grande. O vídeo vai ficar um pouquinho grande. É assim mesmo. Essa é a vida do baiano sofredor. A vida do cortador de pedra. Monta aqui sopa, derramou suor. Sopa pra ganhar o pão. É assim mesmo. Vou afinar agora. Eita, oh. É, cortou bom, hein? Eita, rapaz, tá legal. Trabalhou bonito, foi? Foi. Trabalhou do jeito que eu gosto. Aí animo o baiano, hein? Aí sim, né? Você que melhorou, foi? Foi. Aí trabalhou bonito, meu amigo. Foi. Tô fazendo uma filmagem agora pra botar pros meus fãs. É? É. A câmera tá ali ligada ali, ó. A câmera tá ligada, né? Tá. Pronto. Saiu uma quadra, né? Tem que filmar pra botar, né? É, agora tem que filmar. É. Não é todo dia que a gente tira a quadra. Cortou do jeito que eu gosto mesmo. Na hora. Minha semana dá pra ganhar um dinheirinho. Mais fácil, né? É verdade. Pedra quando faz assim é bom. Pichote não, as relíquias. Relíquias. É. Seu Kiki ali dando risada. Na hora. Seu Kiki, corta ou não corta aqui? Corta da hora. Por aí quatro caixas aqui, pra não passar vergonha, né? Pra não passar vergonha. É. Furar só três, uma vez não cortava. É. Aí meu sonho ia deixar de ser meu fã. Tirar essa pedra daqui. Agora vai, hein? Agora é hora da verdade. É. Sai dali, senão ela cai. Cai e imprensar o cara ali e mata. É, né? Cai mesmo lá o bico dela. É. Espera ela. É no que dá que eu vou. Esperar trabalhar, hein? É. Tá dois arroxinhos nesses dois aqui. Se ela cortar de vez aí, ó. Pode me machucar, né? Na hora. Bora, pedra! Ela vai. Oi! Estralando. Já foi. Voltou já. Vou tirar o pichote de longe. Isso aqui pro cara sofrer um acidente é ligeiro. É mesmo. Ligeiro, ligeiro. O cara sofreu um acidente agora. Tá ruim, porque o governo quer que a gente não trabalhe. Sofreu um acidente no trabalho, hein? É verdade. E vai dizer, rapaz, eu não tô dando dinheiro pra você ficar em casa. É. E o cara trabalhando. Tá trabalhando. Né? Pessoal. Olha lá. Olha. Eita.
filho que vai poder rodar aí. É. Tá. Valeu.